Carlos Schaeferi, esse é o canal Corre Professor. Estamos aqui para a retirada dos kits. Eu, meu irmão Almiro, para a Rústica Azul, em benefício do Copédico, que toda a receita é revertida para o caixa do Copédico. E aqui está o presidente, o Johnny. Falou, galera. Convido a todos, então, a partir das 3 horas, aqui na caminhada, a Rústica, uma corrida pelo autismo, né? uma promoção aí da Prefeitura Municipal de Xangri-Lá. Com o apoio do nosso conselho, qual o seu presidente, atual presidente, do COPED, Conselho das Pessoas com Deficiência. Espero a todos aí para uma corrida linda, um movimento bem bacana pelo autismo. Valeu, galera! Então tá aí uma palavra do presidente, do pessoal que está organizando, da UDAX, mais uma prova, aqui nas areias de Atlântico. Deixar esse parênteses aí da camiseta. Sim, sempre. Ah, essa aí, 2015. Todas as edições. Tem a coleção completa e alguns vídeos no canal também das provas. E hoje até a pista está melhorando em relação a ontem, ó. Então, condições perfeitas, temperatura, umidade, vento, vai ficar assim até a hora da prova. Um abraço a todos, nos encontramos na prova! Corre, professor!